senhor Gustavo Franco. Quais eram as suas intenções quando o senhor entrou no governo em 1993? Plano cruzado, o presidente Sarney promove o congelamento dos preços. Há uma explosão no consumo. Consumidores em todo o país exercem ação de cidadania. O congelamento dos preços destrói as margens de lucro e isso vai levar a inflação a subir novamente. O plano verão mais uma vez fracassa na luta contra a inflação. Fernando Collor de Mello é eleito presidente do Brasil com 50,1% dos votos. Agora é vencer. O plano Collor é a quarta tentativa do governo de vencer a hiperinflação e causa choque ao congelar as poupanças que excedem 50 mil. Eu voto pela dignidade, por aquilo que Minas Gerais representa, é sim, e que o Brasil! Fernando Collor é o primeiro presidente a ser deposto por vias democráticas na América Latina. Itamar Franco assume como presidente. Inflação galopante com mais de 40% ao mês. Eliseu Rezende é o terceiro ministro da Fazenda nomeado em 7 anos. A expectativa é que a inflação ultrapasse os 2.000% só esse ano. Da década de 60 para cá, a inflação acumulou mais de 1.000.000.000%. Isso são 16 dígitos. Não há o menor rigor monetário e fiscal. O Brasil cai no índice de confiança do sistema financeiro internacional, como refletem a falta de investimentos e a queda no PIB. Agora, só vendendo a alma para o FMI. Já estão falando em volta à ditadura. Desse jeito, o país vai desabar. Olha, eu acho que pela primeira vez em anos o Brasil tem chance. O time tá muito bom. Você sabia que foi o Nelson Rodrigues que criou aquela expressão complexo de vira-lata? Pra explicar uma tese dramatúrgica? Pra explicar o trauma brasileiro de perder a Copa de 50 em casa. Pleno Maracanã, aquele chororô. Então, pra ele, nós somos todos vira-latas. Pois é. Deixa de ser, né? O ponto é... Obrigado. O brasileiro é por natureza conivente, babaca, tá aí todo fodido, mal pago, foi demitido, tem um cara que come a sua mulher e o que é que você faz? Senta, liga a TV e assiste uma partida de futebol. Aí ficamos todos aqui conversando, olhando um pra cara do outro, enquanto o presidente do Brasil é aquele mineiro topetudo, a economia implode. E ficamos preocupados com a seleção do Parreira. Cara, o cara é um gênio. E todo time precisa de um grande maestro. Uhum. Rê, você sabia que o Gustavo era o cara mais competitivo da turma? Imagina, né? Mas não tem problema nenhum também, qual é o problema? É, mas a gente tem que tomar cuidado com esses Harvard boys, que eles são muito competitivos, sabe? Lá em casa, Marcelo tem que estar sempre certo, sempre em razão. Ele era do Student Council do Debating Team. Escrevia pro Harvard, Tribune, mas nunca conseguiu entrar pro time de futebol. Logo, na única coisa que nós somos trigos, tá? No dia que eu me sentar na frente de uma TV pra assistir uma partida de futebol, eu confesso pra todos vocês, de boca cheia, que eu sou um derrotado. Cara, mas Copa é Copa. E não adianta me falar que a gente só ganha na base do jeitinho, porque tem muita técnica no meio. Outro dia mesmo, o Gorbachev veio pra cá num casamento no Leblon. Sim. Foi xingado por uma cambada de comunistas wannabes, completamente ignorantes, ao fato dele ter lançado um plano econômico que salvou o mundo da Guerra Fria. A perestroika afundou a União Soviética. A perestroika derrubou o Muro de Berlim e abriu o mercado para o mundo. Por sinal, foi o grande, se não o único, mérito do governo Collor. Baseado num plano que você apresentou para a ministra Zélia, antes ela congelar as poupanças e fuder o povo de verde e amarelo. Se eu trabalhasse no Banco Central, com certeza o Brasil não estaria exportando só bananas. Por falar em mercado... Vamos contar? Ontem eu recebi a notícia de que eu passei na seleção para ser o novo Junior CEO da Soros Fund Management em Londres. Mentira, não acreditei quando eles ligaram também. Nossa, que incrível! Parabéns, como é que vai ser? Eu vou acertar as contas no Montagnier e vamos. Vamos morar em Londres. Nossa, parabéns, que incrível. Obrigada. Parabéns. Valeu, Gustavo. É bom quando a gente consegue. A gente luta tanto. É.
Ai, Londres, Londres, quem me dera. E você já sabe onde é que vão morar, o que, que vai fazer? Então, eu queria que fosse no Chelsea, mas eles estão vendo lá, né, amor? Mas, de qualquer forma, tá tudo certo. Apartamento, carro... Não, não, mas também tá longe de glamour. A Inglaterra tá quebrada depois do governo daquela louca. Imagina só, 3 milhões de desempregados. A Margaret Thatcher salvou a Inglaterra da inflação. Pelo amor de Deus. Controlar a inflação exterminando serviços sociais é maníaco. Neoliberalismo no seu grau mais podre. Você queria que ela tivesse sido um pouco mais boazinha? Mais justo, Gustavo. Nunca um país foi tão desigual. Você votou no Lula? Ai, meu Deus. Por quê? Boazinha. Peraí, você vai me dizer que você, Marcelo Wolfman, no lugar do ranking da nossa turma em Harvard, o cara que escreveu a tese sobre a explicação libertária para a crise de 29. Mas você votou no PT? E por que isso seria relevante? Ah, meu Deus! Eu sabia. Ah, temos um vira-casaca. Gustavo, todo mundo tem o direito de mudar de opinião. Sair da sala de aula é um grande avanço. Disse o soldado vermelho de sangue azul. O capitalismo é um sistema falido. Vídeo, glasnoia, perestroika. Olha, você devia agradecer a perestroika. É, esse caviar aqui que você vai pegar agora e vai colocar na sua boquinha são as ovas de Gorbachev. Vocês sabiam que o apelido do Gustavo era Playmobil? Playmobil, Gustavo? Ah, coisa boba, né? Playmobil, baixinho, invocado. Ele não podia perder, que ele ficava puto. É fascinante ver um pseudo Che Guevara fantasiado de CEO internacional. Ele ficava puto, saía andando, se isolava, achando que o mundo girava a seu redor. Olha, daqui a pouco vai ficar que nem o Neruda, defendendo o Stalin, sua masturbação e com direito a 3 mansões no bolso. Hein, Marcelo? Gustavo, olha, se eu não te conhecesse, eu diria que você tá com orgulho ferido. Se eu não te conhecesse, eu diria que você se formou na Havana University. Olha, eu podia esperar tudo de você, absolutamente tudo. Mas votar no PT, nós vamos ter que aceitar nossas diferenças. Você acredita no acúmulo, eu acredito na divisão. Você não acreditava tanto na divisão quando o Mark James pegou sua namorada em Boston. Ei, o Gustavo, vamos parar com isso. Gente, vamos pedir mais um saquê? Vamos dar um chá? Com licença. Que isso? Tenha um bom jantar. Espera, gente, não é pra isso. Volta aqui. Pô, se você, eu não falaria nada pro Mr. Soros sobre essas suas tendências socialistas. Ele pode ficar com medo que a empresa quebre da noite pro dia. Gustavo, você é um garoto mimado e arrogante que não tem a menor noção do que alguém precisa. E você deve ser um profeta que fica rotando caviar e prega o que é melhor pro povo do seu apartamento em Londres. Quem é você pra falar de Banco Central? Nem no governo Collor você conseguiu entrar, você é um fraco. Fica votando no Lula. Quem sabe um dia ele ganha. O Lula vai ser o próximo presidente desse país, o melhor que esse país já teve, isso, Gustavo. É uma coisa que você não vai conseguir mudar. Você vai ter que engolir e aceitar. Tá bom, Marcelo, bora. Pra casa. Vamos, isso, vamos, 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 tchau. Vamos embora, Marcelo. Aqui está o artigo do ilustre professor PhD em Economia, Gustavo Franco, que vos deseja uma vida de carnaval e bossa nova para ofuscar a ignorância. PS, o ilustre editor deveria me agradecer pelas horas extras que irá ganhar suavizando o meu texto. Campora. Our international reserves, currently some over $20 billion. It doesn't look very safe with your finance ministers changing all the time. Excuse me, gentlemen, there's a call for Mr. Cardozo. Oh. No, more business. Hello? Fernando Henrique? Oh, presidente, como vai? Eu estou demitindo o Eliseu. Como assim, Tamar? Aliás, eu já demiti. Eu também não tenho escolha, né, Fernando Henrique? Você não pode fazer uma coisa dessas. Você tem que ter pelo menos um nome. Eu tenho, o seu. Não, mas nós já conversamos sobre isso. Eu não tenho a menor condição. Você já desistiu do Zé Eduardo? Eu não quero o Zé Eduardo. Eu quero você, Fernando Henrique. Dá pra entender? Olha, a gente fala disso quando eu estiver no Brasil. Eu chego amanhã. Tá bem. Tchau. Itamar. Os alunos dizem que as suas notas refletem o seu ponto de vista.
e não a bibliografia do curso. Sim, Luciano, essa é minha aula de política econômica. Gustavo, você reprovou a turma inteira na prova final. Eu reprovei 18 de 23 alunos. E um deles, o Guilherme Beringer, que promoveu esse abaixo-assinado contra você. Será que a ideia foi do papai desembargador? Bom, você sabe que nessas horas a universidade entende que a culpa não é da turma, não é? Se você quiser, eu posso revisar as notas de uma forma mais camarada. Não. A diretoria decidiu que você vai tirar um ano sabático. Assim você pode descansar e escrever os seus artigos capitalistas. Ano sabático para eu escrever meus artigos. Isso pode ser uma boa ideia. Não me parece ser uma boa ideia discordar dessa esquerda esotérica. Discordar? Você metralha. Ah, desenvolvimentistas do caralho. Quem que sã consciência pode achar que o Brasil fica mais competitivo desvalorizando a moeda? Isso é o que eles querem fazer com o povo, que assina embaixo o orgulho de ser impotente, amigo. O que é assim? Quanto mais a gente faz, mais a gente se fode, mais é desvalorizado. Esse é o nosso futuro, explodir nesse poço de merda. Gustavo, você tem tudo nas mãos. O que que é? Tá cansado do mundo acadêmico? Vai abrir uma empresa, vai ganhar dinheiro, cara. Esse lugar parou no plano de metas do JK. Bom, eu tenho que ir embora. Vou pra Petrópolis com a Fátima. Se você quiser, venha. Traz a Renata com você. Não, fica pra uma próxima. Vai pra casa. Descansa, esfria a cabeça. Você acha que eu sou um filho da puta? Acho. Mas você é divertido. Ministro, qual o novo plano para conter a inflação? O governo está tomando todas as devidas precauções. Essa é a prioridade absoluta. Mas como novo ministro da Fazenda, como o senhor pretende salvar o país? Ministro, como o senhor pretende salvar o país, ministro? Fernando Henrique, o povo está passando fome e a inflação só dispara. E eu não vou deixar isso acontecer. Eu morro, mas no meu governo isso não vai acontecer. Tá me ouvindo? É por isso que eu preciso de um plano. Olha, Itamar, isso não é tão simples. O governo vem tentando há anos. O Sarney fez o cruzado, congelamentos fiscais, aquela coisa toda. O cruzado deu errado. Só afundou ainda mais o país. Mas nunca a taxa de aprovação popular dele esteve tão alta. Você viu isso aqui? Queda de prestígio do governo Itamar. Com a queda continuada do prestígio do presidente e o descontrole fiscal, temos a mesma conjunção estelar de 89, rumo ao desastre, enquanto o país carece de um líder. Fernando Henrique, você tem que pensar em alguma coisa. Você conhece todos os intelectuais. Hello. Fernando Henrique quer você na equipe. Ele nem me conhece, Pedro. Teu nome surgiu. E olha, ele chamou só a nata da economia brasileira. Você quer dizer o resto deles, né? Porque a nata já apodreceu com os últimos planos. Pedro, sabe qual que é o meu interesse em participar do governo do Mr. Fusca? Zero. Gustavo. Saúde. Saúde. Você foi o melhor aluno que eu tive. A sua tese foi sobre a hiperinflação. É uma oportunidade, de repente... De ser demitido antes mesmo de começar. Me admira você ter saído de Washington para isso, Pedro. Mas acontece que meu pai foi funcionário público, Gustavo. E se tem uma coisa que ele me ensinou, é que quando o governo nos convoca, isso não é uma opção. É no momento de crise que o líder fica. Qual cargo que você vai ocupar? Eu não sei ainda. Eles estão reesquematizando tudo, mas você tem até hoje para decidir. Não está entendendo. Eu fui chamado pelo Fernando Henrique. Como assim, chamado pelo Fernando Henrique? De qualquer maneira, uma pessoa com um pouquinho de bom senso, né? Saberia que entrar pro governo a uma altura dessa é dar um tiro no pé. Meu amor, por que você não vai dar aula em Harvard? Olha, eu tô louco pra fazer um mestrado. O que você acha? Eu não quero mais dar aula. Eu não me formei em primeiro lugar da turma pra ficar anos corrigindo prova de aluno comunista. Abre uma empresa, então, não sei. Ou então manda o seu material, seu currículo. Qualquer pessoa ia gostar de trabalhar com você. Você tá me ouvindo?
Você ouviu o que eu falei? E se eu não quiser ir? Eu posso não querer ir. Você pensou nisso? Luísa fala em Londres e você me fala em Brasília? De ir pra Londres. Ô, Gustavo, não vou ter fecho com o Marcelo. Quem sabe ele te aceita como namorada? Que é isso? O que você tá querendo dizer com isso? Ah, eu posso saber? Não vai se adaptar. Brasília é muito árida. Você tá louco? Por que você não fala logo na minha cara que você não quer que eu vá? Mas tem garotas que não conseguem trocar a praia pelo lago. Que você não quer que eu vá. É. Agora eu quero entender tipo por Las quê. Las Vegas não faz seu estilo. Por que você não quer que eu vá? Fala se na minha você cara. Quiser, eu posso escrever uma carta de recomendação pra você. Você quer? Eu escrevo agora. Quem você acha que engana com as suas ironias, Gustavo? Por que você não arruma outra maneira de colocar pra fora essa sua insegurança? Eu quero que você vá. Você me atrapalha. Como vocês sabem, a situação é grave. Todas as tentativas de controlar a inflação fracassaram. Vocês serão uma equipe, única, fechada, um bunker. Não há limites para o que vocês podem conquistar. Sua tela de trabalho é o Brasil. Agradecer muito a disponibilidade do senhor em conceder essa entrevista. Considerando o dia de hoje, naturalmente. Valéria. Valéria Vilela. Muito prazer. Valéria Vilela, hoje é um dia como outro qualquer. Bem, dentro de algumas horas o senhor vai depor a uma CPI. O senhor é acusado de facilitar evasão de divisas durante o período de governo que o senhor fez parte. Se condenado, o senhor pode sair algemado do Congresso. O senhor fica nervoso com isso? Não tenho nada para esconder. O senhor sempre foi um crítico bastante árduo do presidente Lula. O senhor mudou de opinião? Opinião mantida. O senhor sabe que o senhor é um homem bastante odiado neste país, né? Há quem o chame de general de ferro, fantoche neoliberal, Margaret Thatcher dos trópicos. Por outro lado, falou-se em trocar o nome da Avenida Paulista para a Avenida Gustavo Franco. Eu pergunto, a sua política o traz a essa CPI? As minhas ideias é que me trazem a CPI. Doutor Gustavo Franco, quais eram as suas intenções quando o senhor entrou no governo em 1993? Senhores, a situação é bem pior do que nós imaginávamos. Estados e municípios sem qualquer controle. Ninguém paga ninguém. Os bancos estaduais estão completamente quebrados. Os federais, então, nem se fala. E lá fora, um caminhão de som falando o diabo da gente. Nós precisamos de um plano. Não dá pra ter plano desse jeito. Eu preciso de uma reengenharia total no governo, privatização do Banco do Brasil, da Vale, da Petrobras. Sim, isso demoraria meses, talvez anos. Não dá. Nós não temos todo esse tempo. Nós precisamos de um plano pra já. E sem surpresas, que o povo aceite. Winston, veja bem. Esse é um governo tampão. Para realizar um plano completo, nós teríamos que mexer em toda a estrutura política e econômica do Estado, passar pelo Congresso, limpar esse lugar. Não dá para fazer nesse prazo. Nós já estivemos aqui, sabemos bem disso. Bom, o caminho se faz caminhando. Então, um passo de cada vez e na hora certa, nós faremos tudo o que vocês quiserem. Tudo o que nós quisermos, ministro? Tudo. Liberalização, privatizações, ajuste fiscal, tudo, absolutamente tudo. Tudo o que for preciso. Sim, a Secretaria de Política Econômica existe, claro. Só que ela fica no nono andar. Nenhuma distribuidora estadual de eletricidade paga pela energia fornecida pelo governo federal. Isso não é sobre aumentar meu salário, meu caro. O Tesouro não recebe qualquer ressarcimento, tudo é perdoado. E a inflação dispara, né? Claro. Não, porque eu tô tentando lhe explicar há meia hora. Olha, desse jeito é melhor dar adeus a qualquer plano, viu? O problema é que eu não tenho funcionários. Qual o número do secretário de Tesouro?
A receita tem 15 mil, é. Aqui nós somos 25 pessoas. Vou mandar ele cortar o dinheiro dos estados. Eu preciso de dois especialistas em orçamento. Eu pensei que estávamos aqui para fazer alguma coisa diferente do normal. Passar bem, obrigado. Obrigado. Puta que pariu. Ai, se foder, seu deputado de merda. Que foi, Winston? Ah! Cansei de ser Lorde. Eu quero esse Gustavo fora! Ele mandou a fazenda bloquear o dinheiro dos estados. Todos os governadores estão me telefonando cuspindo fogo pela boca. Quem ele pensa que é? Eu li o artigo desse moleque! É necessário para arrumar as finanças. Uma medida importante para o plano. Cadê o plano? Há caminho. Eu sempre soube que o meu mandato ia ser curto. Mas eu não vou sair daqui que nem o Collor. Mas não vou mesmo, está me ouvindo? Não vou! Claro que não, Itamar. Claro que não. Você sabe muito bem o que faz. Por isso que eu preciso do plano. Eu juro por Deus. Eu mando todo mundo embora do governo. Eu faço assim e desaparece todo mundo. Vai pro espaço. Não. De qualquer forma, nós precisamos cortar o mal pela raiz de uma forma clara, objetiva e sem rodeios, senhores. O Brasil não aguenta medida de choque agora. Claro. O cenário está muito fragilizado. O PS está querendo controlar o tornado com ventilador, é? Gustavo, a teoria é muito diferente da prática aqui em Brasília. O que é? Você não está lidando só com números. O que a gente faz aqui tem impacto direto na sociedade. O PS sabe muito bem disso. O que você está querendo dizer? Nós ganhamos mais se focarmos... Não, tudo bem, eu quero ouvir. Fala, Gustavo, o que você está querendo dizer? O que eu quero dizer, Pécio, é que seu plano anterior quase destruiu o país. Ah, vá pro inferno. Impacto positivo que teve o plano cruzado no povo brasileiro, não é mesmo? Gustavo... Pressionando o consumo e um fiasco dos gastos públicos. Gustavo... Enlouqueceram esses dois aí. Quem você pensa que é para criticar o nosso trabalho? Bela forma de ajudar o povo, destruindo a balança de pagamentos e fazendo o Brasil decretar moratória da dívida externa. Para ter um diálogo de nível com você, Gustavo. Consenso, por favor, consenso. Não, enquanto o plano é popular, todo mundo quer ser o pai. Agora, quando ele explode, é rejeitado que nem filho bastardo. É exatamente esse tipo de maturidade que a gente não precisa. Quebra! Quebra mais uma vez o país. Palhaço. Para mim, chega! Não querem sair do governo de novo como vilões. O Fernando, ninguém quer. Nós precisamos da tropa inteira, Pedro. Não é hora de jogar toalha. Eu tenho carta branca com o Itamar. Eles já fracassaram com o plano cruzado. Não querem repetir o erro. Podíamos tentar algo novo, qualquer coisa, sei lá, a essa altura. Nem que fosse radical. Bom, o Pércio e o André escreveram um paper há alguns anos. Era uma ideia bem polêmica. Alguns economistas chamaram até de louca. Era radical, mas pode ser bem interessante. Vamos ver o que é. Nós implementamos duas moedas ao mesmo tempo no mercado. A atual, já contaminada pela inflação, e a nova, que não é indexada, é forte, equiparada ao dólar. Aos poucos, o povo muda de uma moeda para outra e se livra da inflação. Enquanto a gente sincroniza os reajustes de preços e salários. O Larida. Duas moedas ao mesmo tempo no mercado? Exato. Mas por que o povo iria acreditar nisso? A troca da moeda seria voluntária. Assim nós poderíamos apresentar o plano sem surpresas. Com isso, as pessoas começariam a acreditar na gente. A economia também tem seu fator psicológico, Clóvis. O que você acha disso, Edmar? Bom, eu acho que a ideia é linda, mas utópica. Por que as pessoas iam querer migrar de uma moeda para outra? Nesse governo, duas moedas juntas... Eu não acredito. E a inflação atinge hoje o seu grau mais elevado. Como sabemos, não podem haver duas moedas ao mesmo tempo no mercado. A boa, a ruim, a nova, a velha, mas há um jeito. Pensei que tivéssemos desistido da ideia das duas moedas. Bom, elas não entram ao mesmo tempo. A moeda nova pode ser criada por etapas. Exatamente como ocorreu com o Rentenmark, de Rialmarschacht. Rialmarschacht. Responsável pelo fim da hiperinflação em 1923, presidente do Banco Central Alemão
inclusive durante o nazismo, ajudou a Alemanha a se tornar uma potência mundial sob a liderança de Adolf Hitler. Olha, muito boa pesquisa. A senhora sabia que o Hjalmar foi réu no julgamento de Nuremberg? Sabia também que ele foi absolvido. As acusações foram infundadas. E aí, a gente define preços e salários por URV. E todo mundo vai querer converter para a nova moeda. Não, mas o problema continua. A ideia das etapas é boa. Agora, duas moedas no mercado? Vocês já pensaram se a inflação da moeda antiga contamina a nova? O país desaba. Essa inflação de agora ia virar café pequeno. É arriscado demais. A conversão podia ser rápida, Edmar. Assim não dava tempo do cruzeiro real contaminar a moeda nova. Olha, uma coisa você vai aprender. A gente chega em Brasília cheio de ideias, pronto para mudar o mundo. E sai daqui com a certeza de que a única coisa que mudou fomos nós. Por isso que eu nunca gostei dessa roça. É tudo meio que ilha da fantasia, sabe? Sei, sei bem. E se você olhar bem, temos uma forma que existe, Edmar. Mas também não existe. A nova moeda é virtual. Ela não existe, pelo menos de forma física. Assim, ela pode ser introduzida aos poucos, ao mesmo tempo que a moeda antiga. E cumpre a sua função como transferência? Sem que a inflação da moeda antiga contamine a nova. Pércio, eu acho que pode funcionar, sim. Então, vamos lá. Para vencer a hiperinflação, nós temos duas opções. Ou ressuscitamos o Houdini e ele nos fornece um passe de mágica, ou nós seguimos em três etapas. O ajuste fiscal. Vamos cortar mais de 5 trilhões de cruzeiros reais do orçamento. Queimar a gordura que alimenta a inflação. Limpar esse lugar. Mas dessa vez sem os erros do passado, sem confisco ou congelamento, sem surpresas. O povo será informado do passo a passo da nova moeda. O Congresso vai ter que aprovar o plano, sem sacar que nós estamos acabando com a mamata. Nós vamos ter que mudar até a Constituição. E assim entra a URV, a Unidade Real de Valor, que vai transferir os salários da moeda antiga para a nova e de forma virtual, sem carregar a inflação. E quando toda a economia estiver atrelada ao novo índice, nós introduzimos a nova moeda. Um novo começo. Uma moeda que vai dar dignidade ao brasileiro pela primeira vez em décadas. O momento que o vira-lata ganha pedigree. Esse é o réu. Temos trabalho para os próximos 20 anos. Quando dá para entrar? O Itamar quer o plano para já. Primeiro ele vai precisar apoiar, mesmo com todos esses ajustes fiscais, né? Além do Congresso. Mas principalmente, ministro, vai depender do momento que o povo estiver pronto para aceitar. Com a aprovação do partido, passamos a medida no Congresso. Será que até lá o Itamar me nomeia? O que mais me dói é saber que, se o plano der certo, entregamos a presidência de bandeja. Gustavo, com a estabilidade, nós garantimos a democracia. E com a democracia, vem as possibilidades. Pois então, Fernando Henrique vislumbrava possibilidades. Durante o seu período de governo, o senhor colecionou alguns desafetos. Parte deles no próprio PSDB. Correto? Aí o médico fez os exames, aquelas questões todas, analisou e me disse: Serra, você tem 138 de QI, 2 pontos abaixo da margem de gênio. Olha só. Eu falei, mas assim não dá, doutor, não me fala uma coisa dessa. Serra, vamos voltar. O que que você acha do plano? Eu acho que não funciona. Ainda mais se a gente lembrar que ano que vem nós temos eleições, né? Acho que nessa altura seria melhor uma pré-fixação, um paliativo contra a inflação. O panorama fiscal é péssimo. Deputado, o governo vem tentando isso há anos. Esse plano estabelece uma base que, na minha... Você quem é? Gustavo Franco. Ah, sim. E tem outra, né, Fernando? Você sabe que o Covas está pensando em concorrer. Então a gente não pode introduzir uma medida que destrua as nossas chances agora. O povo está traumatizado, eles não vão aceitar um novo plano.
Raquete, Pedro? Acabei de me encontrar com o Fernando Henrique. O Itamar demitiu o Ximenes do Banco Central. Sorte do Ximenes. Bom, eu vou ser demitido antes mesmo de ser nomeado, Pedro. Essas são as travessuras do Mr. Fusca. Eu sou o novo presidente do Banco Central. E você, meu caro, é o novo diretor de assuntos internacionais do banco. Pedro, vê se aprende. Ah, boa. Gustavo, essa é a Denise. Ela vai trabalhar com você. Seu novo braço direito. Prazer, Gustavo. Prazer. Por que, Júlio? Qual foi a última vez que o Brasil ganhou uma Copa? 70. E qual era a sensação nas ruas, ministro? Eu estava exilado no Chile, mas imagino que de festa, comemoração, orgulho. Orgulho, orgulho de ser brasileiro. E na economia, o que aconteceu na economia durante a Copa de 70, ministro? Milagre econômico. Nós inserimos a moeda no dia 1º de julho, no meio da festa. O Brasil não é favorito, mas mesmo assim nós teremos uma overdose de hino, bandeira verde e amarela. Os símbolos nacionais. Esse é o único momento em que nos tornamos uma potência mundial. O futebol é o ópio do povo, ministro. O senhor sabe muito bem como é importante o primeiro mês para esse plano. Vai que o Brasil chega à final. Isso pode fazer com que o povo possa... aceitar a moeda. Bem, senhores... eu preciso saber a chance real do plano dar certo entrando em julho. Julho? Julho agora? Ministro, você precisa de uma engenharia fiscal só para lidar com as contas públicas. E para isso, quanto tempo? Pelo menos um ano e meio. Ministro, eu não acho que a gente deva se precipitar. Numa escala de 1 a 10, qual a chance do plano dar certo em julho? 6, com espírito de Poliana. 8. 5. 11. A chance é 11, ministro. Entra em julho. Eu tava olhando o plano agora com calma, e o plano é bom. No papel, o plano é bom. Nós precisamos ver agora se ele aguenta o tranco aí até as próximas eleições, né? Essa é a nossa expectativa. E que vá muito além disso. Porque a gente entende que a estabilidade agora, nesse momento, vai ser fundamental pra gente garantir a eleição do Lula nas próximas eleições. É, né? Ele é o favorito, é indiscutível. É. Só que uma democracia com menos de 10 anos, que nem o Brasil, eu sou mais novo que o senhor, mas a gente sabe que tudo pode acontecer. Alguém dá um peteleco aí, daqui a pouco derruba tudo, igual um castelo de areia, né? É, por favor. E o Lula? Como é que ele tá? O Lula tá feliz. Ele tá feliz com o senhor na fazenda. E ele sendo eleito, ele conta com o senhor. Isso é certo. E a ideia de vocês é, assim, a gente apoiando as medidas, já entrar com o plano de imediato. É, esse é o nosso objetivo. Entendi. Só me confirma uma coisa, ministro. Assim, o senhor sabe se o PSDB vai sair com algum nome, algum candidato para a presidência? Olha, que eu saiba, não tem nada confirmado. O Covas? Eu não estou sabendo de nada. Porque o que é importante para o PT agora é que esse apoio que nós estamos oferecendo, que ele seja recíproco, que seja mútuo, né? Gonçalves. Quando o Lula era candidato em 89, quem estava lá em São Paulo, em cima do palanque, na Rua Augusta, fazendo campanha para o PT? E nós estamos contando com esse, doutor. Os ministros têm algumas dúvidas com relação à conversão dos salários para o RV. Pois não. Eu acho que está claro que se os salários não forem convertidos pelo máximo, esse negócio de URV vira um desastre nacional. Ministro, isso daria aos trabalhadores um falso poder de compra. Isso é um arrocho salarial. Os trabalhadores não podem sair prejudicados. Sim, de acordo. Assim como as tropas militares. Talvez seja possível calcular um aumento nos vencimentos dos militares. É possível. 6%, nem um ponto a mais. Eu não estou gostando disso.
Presidente, a última coisa que o senhor precisa é de um plano que afunde ainda mais o país. Presidente, o Brasil precisa de um plano forte. Com todo respeito, quem é o senhor para saber o que o Brasil precisa? Esse plano é um erro. Ele vai ser um fracasso. Com todo respeito... Chega! Quer saber? Eu desisto. Eu não quero mais fazer esse plano. Essa discussão não vai nos levar a lugar algum. Chega! Eu estou fora! Não! Não é para isso que nós estamos há 6 horas reunidos em torno dessa mesa discutindo o futuro do Brasil. Eu ainda não bati o martelo porque isso aqui não é uma rinha. É uma reunião de homens de Estado e nós só vamos levantar dessa mesa quando chegarmos a um acordo. Pelo menos o salário mínimo pode ser convertido pelo PIC. Nós criamos uma comissão para calcular o aumento futuro dos salários. Resolvido? Não, Fernando, não é isso que me preocupa. A URV não mexe nos preços. E se houver uma explosão no poder de compra da população? Não, não, presidente, não é necessário um mecanismo de aumento Senhor de preço. Senhor Gustavo Franco, é necessário um mecanismo de controle de preços, sim. O senhor fala muito, é todo rebuscado, mas está enganado. E quem vai controlar isso é o governo. Presidente, senhores, por favor. Eu proponho um lanche. Um lanche? Eu vou sugerir que vocês escrevam juntos o texto da URV. Com aqueles caras, a gente vai perder tudo que fez até aqui. Você segura a caneta. Você inseriu... Já tá aqui. Aquelas medidas. Feito. Gustavo, o diário oficial fecha em 15 minutos. Vai. É muito obrigado. A colaboração de vossas excelências foi fundamental. Obrigado. Ministro. Ministro. Oi, por favor. E? Gustavo? Tudo bem? Tá no Rio de Janeiro agora? É, eu vim pro final de semana. Amanhã já volto pra Brasília. Entendi. A gente lançou o RV. O RV. Não, só se fala nisso. Então, 8 horas talvez seja muito cedo pra Renata. 9 horas já tá de PR. Estamos combinando de estar com a Tiara amanhã. Oi. Opa. Amor. Esse aqui é o Gustavo, meu amigo. Esse é o Tato. Tudo bem? Você tá bom? Tô ótimo. Sabia que ele foi um dos responsáveis pela implantação da URV? Olha, economista. Parece que sim. Olha, não conta pra ninguém, mas eu tô comprando dólar, tô esperando a Max. É porque quando tem plano, tem Max, né? Não, é sério. O que você acha? Do quê? Praia amanhã, vamos? Claro, pode tá. Avisar a galera. Você... Vou avisar o Jorge, tá. Então. Tá. Aliás, amor, só um minuto. Eu vou indo também. Bom te ver. Prazerzão, hein, Gustavo? Se cuida, cara. Não, malandro, fala com ele. O que você acha? Ok. Bom dia, senhor. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Nós temos um problema. O Fernando Henrique vai deixar a fazenda. Mas e o plano, pô? Não, o plano continua. Mas sem Fernando Henrique? Puta que pariu! Tá, mas conseguiu. Gustavo, Fernando Henrique vai concorrer à presidência. A imprensa não foi informada ainda, mas é oficial. Mas o nosso trabalho segue em frente. Peraí. Quem é que vai assumir a fazenda, Pedro? E então, Rio Cupiro está pronto? Sim, presidente. Presidente, o senhor tem certeza? Porque eu não sou economista, eu sou um diplomata. Sim, mas é exatamente isso que eu preciso. Eu não quero mais um economista do meu lado dizendo o que eu tenho que fazer. Um bando de gente de nariz para cima. Você só tem que botar o plano na rua. Só isso. O embaixador Rubens Recupero assume hoje a pasta da Fazenda, tornando-se a nova aposta do presidente Itamar para liderar a economia nacional. Fernando Henrique Cardoso, ex-ministro da Fazenda e mentor do plano FHC, é confirmado como candidato à presidência pelo PSDB. Olha, para nós não é novidade nenhuma, nós sempre soubemos que esse plano se trata do mais puro golpe, é um estelionato eleitoral.
E o Plano Real vai trazer, com certeza, arrocho salarial, um esmagamento para a classe trabalhadora, faz parte dessa receita neoliberal, é parte, sim, de um plano entreguista do FMI. O Partido dos Trabalhadores está se posicionando frontalmente contra esse plano e o PT é 100% contra o Real. Eu não acredito. Há 2 meses ele esteve aqui. E o que foi que ele disse? Vocês lembram? Que o plano era ótimo. Começou a corrida eleitoral, meu caro. Puta que pariu! A questão é, o senhor tem 4% das intenções de voto. E o Lula? 40. O Lula tem 40 pontos. Você já imaginou, Sérgio? 40 pontos. A gente não tem outra opção senão virar esse jogo agora. Eu sabia que isso ia sobrar pro povo. Eu não tinha que ouvir o Fernando Henrique e aqueles vigaristas. Eu travo esse plano, Recupero, eu travo esse plano. Isso é uma intriga da oposição, eles não têm outra coisa para dizer. Ah, você acha, né? A equipe sabe o que está fazendo, presidente. E se isso provocar um arrocho salarial? Vai que o PT tem razão. Se tiver alguma coisa que o senhor não concorde no plano, pode falar comigo que eu levo isso para eles. Na verdade, eu... Recupero, será que você podia me explicar de uma maneira mais simplificada esse plano? Para entender o Real, basta pensar em um saco de batatas. Digamos que vocês tenham uma porção de batatas para dividir entre a família na hora do jantar, mas pelo menos metade delas estão apodrecidas. Esse pai de corrupto dela está comparando o Real com um saco de batatas, é isso mesmo? Você corta fora os pedaços que não servem, joga fora quase tudo. Corta até o dedo. Agora imagine que você possa evitar esse sacrifício e trocar as batatas velhas por batatas novas, frescas, e alimentar toda a sua família. É essa a troca que o Real vai fazer. Ele vai trocar batatas velhas por batatas novas e nós vamos manter os salários mínimos fixados. O salário mínimo fixado? A gente nunca decidiu isso, é um absurdo. Liga pro Fernando Henrique agora. Fala que com esse cara aí não dá. Não dá pra trabalhar assim, impossível. Para não prejudicar o trabalhador. O Recupero tem razão. Como assim? O povo precisa entender o plano. Pelo amor de Deus, Pedro. O que você tá falando? O sucesso do plano depende da confiança do povo. Eles só vão confiar naquilo que eles entendem. Quem vai confiar num grupo de mauricinhos engravatados que só tagarela a economia? O que eu quero dizer é que esse plano é um crime! É um crime! É um estupro contra o pobre! O cara não aguenta mais! Esse país tem que... O que está acontecendo, Pedro? Tô entendendo esse cara toda hora que... Meu nome é Gustavo Franco, eu sou diretor do Banco Central. Senhores, vocês têm razão. O governo merece ser vaiado, então eu vou vaiar o governo junto com os senhores. Vamos lá! Eu também tô cansado! Eu tô de saco cheio de governos corruptos, governos covardes, que só nos enganam! Vocês acham que eu gostei do Plano Verão? Do Plano Cruzado, do Plano Collor? Tudo que os senhores estão passando até agora é uma humilhação! Uma prova de que ser brasileiro, tanto para nós, como para o resto do mundo, é uma vergonha! Amanhã não! Amanhã um novo plano vai ser introduzido! O Real! Amanhã o Real vai entrar em circulação e não vai ser para prejudicar os pobres, não! Mas para vencer o principal inimigo do nosso país, a inflação! Enquanto os corruptos, meus senhores, ficam aí fora comendo todo o nosso dinheiro! Amanhã mesmo, eu digo para os senhores, a remarcadora de preços, que os senhores tão bem conhecem, vai ser extinta! Vamos ver se é verdade isso! Vamos ver se é verdade isso! Que pariu, Gustavo! Porra! Depois a gente conversa. Gilberto.
Gustavo, o mercado está fervendo. Eles não param de comprar dólares. Eu nunca vi uma velocidade dessas. Tá em quanto? Desse jeito nós vamos vender um... Fica, o que que aconteceu? Tá em quanto, Gilberto? 2 bilhões e pouco. Cotação do dólar. Arrebentando o teto. Não vou compactuar com esse tipo de atitude, tá. Gilberto. Só isso pra mim, hein? Atenção, olha só. O mercado tá fazendo uma manobra esperta, entendeu? Eles estão comprando dólar no último dia da moeda velha e ganhando 2 dias de juros cavalares com a moeda estabilizada. 2 dias de juros é coisa pequena, Denise. Como coisa pequena? São 2 dias de lucro limpo e puro. O Fred disse que tá um circo lá fora. Desculpa. Você quer que eu mande lavar essa camisa? Não, não precisa. Gustavo, eles querem saber o que a gente vai fazer com o Já ouvi. Estamos falando em maximização. Já ouvi. E a gente? A gente vai ficar observando. Liga pro Raul. Diz pra ele ficar de olho na bolsa. Beleza. A gente precisa mandar a ordem. O mercado não tá entendendo a nossa imobilidade. É melhor a gente falar agora do que ficar esperando. Mais 500 milhões, Gustavo. Tá aqui. Cadê o Daniel, hein, pô? Ele tá lá com os launches. Olha, o Bruno já preparou uma planilha com as últimas movimentações. Se continuar nesse ritmo, pode ficar insustentável, Gustavo. A gente só tá esperando sua instrução. É só você dizer. Gustavo. Alô, Rê? Sou eu, você tem 3 minutinhos? Gustavo, Não, tem que ser agora, não posso falar depois. Eu acho que esse é um ótimo momento para você mandar um application para Stanford. O real vai entrar e vai bater pau com Gustavo, dólar. Pelo amor de Deus. Vai ser mais forte ainda. O Fred tá enlouquecendo lá. Bom, se você quiser, eu posso ir sábado pro Rio de Janeiro, a gente conversa pessoalmente. Dá licença, que isso? Desculpa. Você pirou, né? Dá licença, olha só. Se a gente não intervir agora, o real vai virar pó antes de entrar no mercado. São milhares de investidores na jogada. Até a Soros já comprou dólares. A Soros Fund Management tá apostando contra o real, é? Tá. E aí? O que que a gente faz? Hoje o banco não vai atuar. Como assim? Se o banco não atuar, o dólar vai derreter. Os investidores vão perder tudo. Ah, Gustavo, não. Eu não acho uma boa ideia a gente entrar agora em guerra com esses caras. A única coisa que eu te peço... Eu já pensei. E tá decidido, Denise. Eles realmente acham que vão lucrar apostando contra o real. Hoje o banco não atua. Ok, dá licença. Fala. Gustavo, o mercado estourou. Os investidores estão gritando que nem uns loucos, dizendo que perderam tudo. Deixa gritar. Deixa gritar. O censo diz que a disputa vai para o segundo turno. Já pelo Ibope, o senhor ganhou 8 pontos, o que te dá 12 contra 42 do Lula. Quem sabe a gente não surpreende, que nem o Brasil na Copa. Liga para a equipe. Fala que eu quero todo mundo lá em casa hoje. Ótimo. Ele não quer se complicar, tô dizendo. 16, ergue o braço. Vai ter que segurar, pelo amor de Deus. Nervo de aço mesmo. O cara tem que ser forte pra aguentar uma coisa dessa. É. Vai assistir o jogo? Vai ficar aqui fora? Já vou. Momento de angústia. Parte o Romário. A Itália tem 2. Se Tafarel pegar, acabou. Se Tafarel pegar, o Brasil é campeão. Vai partir. Acabou! Foi para as ruas em julho. A inflação, que no ano já alcançava 815%, caiu para 6% no primeiro mês do plano. Após um vigoroso ajuste fiscal e o sucesso da URV, o real se mostrou o plano de estabilização econômica mais eficaz da história, reduzindo a inflação, ampliando o poder de compra da população. Fernando Henrique é eleito presidente em primeiro turno com 54% dos votos.
Obrigado por ter vindo. Imagina. Eu tinha que vir, pelo menos, pra te dar os parabéns, né? Afinal, você fez um grande negócio. Eu te chamei aqui porque... agora que o Fernando Henrique foi eleito, ele tá montando a equipe pro governo. Tá levando o Pedro pra fazenda. E a presidência do Banco Central vai precisar de um novo dono. Presidência do Banco Central? Você vai ser presidente do Banco Central? Eu tô pensando em mandar um telegrama pro Marcelo em Londres. Seu cara de pau. É incrível. Incrível. Por enquanto, eu sou presidente interino, mas em janeiro o Fernando Henrique vai me nomear. Parabéns. Parabéns mesmo. Não, para que eu possa fazer um bom trabalho, vou precisar de você, Renata. De mim? Eu tô me mudando para um apartamento novo, um pouco maior, em Brasília. Eu quero que você vá comigo. Gustavo, eu tô com o Otávio, você sabe disso. Eu te conheço. Conheço bem. Você que nem eu não se contenta com o normal. A gente luta para ganhar. Quero você no meu time. Ele devia ter mandado convite pro Lula. Don't be a sour winner. Fernando Henrique tá preocupado com essa crise que vem no México. O Sérgio e o Pérez estão querendo desvalorizar o real. Ainda bem que eles não foram parar na fazenda nem no Banco Central. O real não vai ser afetado. Vai ser a crise da pichorra que vai nos derrubar, né? A guerra tá só começando, Gustavo. Só começando. E o senhor acabou como presidente interino do Banco Central. Por 12 dias. Até que o presidente Fernando Henrique nomeia um novo presidente para o Banco Central, cujo presidente era rival às suas propostas. Correto? Apesar das nossas divergências, eu tenho muito respeito por você e pelo seu trabalho. Então, nesse momento delicado, com a crise do México, eu vou contar com a sua contribuição para garantir o sucesso do réu. Claro, Pércio. Vai ser um prazer. Ótimo. O que aconteceu? Me fala. Por que você tá assim? Ei! Foi pro Pércio. Por quê? Pergunta pro Fernando Henrique. Você tá desse jeito? Não faz sentido que você... Não, não faz sentido, Renata. Olha, se você quer saber, não faz sentido eu ter dado a minha vida pra criar o Real. Ter ajudado a eleger um presidente pra ele nomear um indeciso. Como você nomear? Mão de margarina pra ser presidente do Banco Central e ser meu chefe. Nomear? Como assim, presidente do Banco Central? Também não faz sentido eu estar aqui. Aqui, Renata, nesse deserto projetado por um comunista. Bamba ovo de Juscelino. Como você vê, Renata, absolutamente nada. Nada faz sentido! Calma! Merda! Que isso? Vai ter o quê? O complexo de vira-lata em você? É isso? Você não precisa do Fernando Henrique pra te nomear. Ah, não? Não. Você vai conseguir a presidência do Banco Central como você quer. Você. Foi um erro manter o peso forte artificialmente. Isso só gerou desequilíbrio comercial. A gente não pode cometer o mesmo erro com o real. O real é forte e não vai ser afetado por essa crise. Gustavo, a América Latina não tem céu de brigadeiro. Por favor. Acho que nós não precisamos ficar de quatro por uma crise que não posa uma real ameaça. Desvalorizar o câmbio hoje em dia, definitivamente, senhores, não é uma opção. O Pércio é o presidente do Banco Central. Ele vai tomar essa decisão. Gustavo, eu entendo o que você está dizendo, mas eu não concordo. Acho que a única solução no momento é deixar o câmbio flutuar. Além disso, ajudaria a indústria, não é?
A taxa de crescimento em janeiro foi 16%. Ministro, o real é o maior desenvolvimento que esse país já teve nos últimos 20 anos. Gustavo, não me leve a mal. Nós tivemos um grande sucesso com o real, ele salvou o Brasil. Mas agora, para aprofundar esses avanços, nós precisamos tomar medidas condizentes com o atual cenário internacional. E o Pedro, o que acha? Ele assina embaixo, presidente. O real é a marca de seu governo. Desvalorizar ele agora seria um sinal de fraqueza, um recuo a tudo que fizemos até aqui. E você sugere o quê? Manter o câmbio, enfrentar a crise com tudo e mostrar que ela não nos atinge. O PT vai cair em cima. Às vezes são precisos remédios amargos para manter a saúde financeira de um país e fazer com que ele cresça com qualidade. Boa tarde. O Banco Central decidiu fazer um ajuste no câmbio. Com a desvalorização do real, o Brasil vai respirar aliviado, vai enfrentar a crise do México sem a ameaça de ter a sua economia afetada. E aí, Gustavo? Eu preciso mandar a ordem. Só estão esperando teu aval para deixar flutuar. Flutuar o quê? O que é que você tá com a cabeça? O Peço acabou de anunciar em rede nacional que o câmbio vai flutuar. Ele é presidente do Banco Central. Eu sou diretor de assuntos internacionais, o câmbio é minha responsabilidade e será executado da maneira que eu achar melhor. E o câmbio foi mantido. Senhor Gustavo Franco, o senhor provocou propositalmente a queda de Pércio Arida da presidência do Banco Central? Que maldade. E para isto, nós limitamos os depósitos em 10 mil. Boa tarde. Boa tarde a todos. Eu vim aqui para comunicar que eu fui demitido. Podem publicar, podem avisar a imprensa oficial. A partir de agora, o banco toma novos rumos. Você quer ser presidente do Banco Central, Gustavo? Por favor, peço, sem teorias conspiratórias. Pois você vai ser! Mas a sua queda vai ser 10 vezes maior que a sua subida. Você sabe por quê? Porque pra você, todo mundo... é um merda. Não é? Por favor, Gilbert, explica mais uma vez o terceiro gráfico. Obrigado. Claro. Henrique decidiu que o Gustavo Loyola vai ser o novo presidente do banco. Eu não entendo. Eu não entendo. Ele sabe o quanto nós somos alinhados e o tanto que isso é importante para o real. Pedro. Bom, parabéns ao Gustavo Loyola por ser o nosso novo presidente, mas continuaremos cuidando da nossa área, como sempre fizemos. Somos uma equipe forte, coesa e que sabe trabalhar, mas agora, senhores, eu quero ir além. A partir de hoje, quem trabalha aqui no banco não vai ser apenas um funcionário, mas um agente. Um agente farejador que deve descobrir tudo, absolutamente tudo que está nas entrelinhas, debaixo de um tapete, atrás de uma porta, no fundo de um arquivo, tudo que possa prejudicar o real. A área de assuntos internacionais vai mandar nesse banco. Ela vai ser um exemplo de como esse lugar devia ser. A partir de hoje, a tolerância aqui é zero. Vamos trabalhar. Gustavo, sabe o que é isso aqui? O quê? Construção da hidrelétrica de Karun, no Irã.
O BNDES vai emprestar 400 milhões de dólares para o governo iraniano que quer contratar uma empreiteira na Bahia para prestar o serviço. O Irã não está em moratória, Denise? É, esse dinheiro não volta, não. Trava? Tá vendo isso aqui, Gustavo? Tem uns bancos em Foz do Iguaçu com umas movimentações estranhas nas contas CC5. Movimentações ilegais, já? Não dá pra dizer. Manda pro Ministério Público, isso pode aparecer lá na frente pra morder o nosso pé, Gilberto. Ok. As contas CC5 que o senhor criou lhe trazem hoje a esta CPI. Logo, o senhor sabia de esquemas no Banco Central. Gustavo, você não precisa responder essa pergunta. Tudo bem, eu quero responder. Isso aqui tá mais legal do que a CPI. Vamos lá. Muito prazer, deputada. Senador. Senador. Fica à vontade. Doutor Gustavo, eu sou da Bahia. E o senhor entende que eu preciso defender os interesses do meu estado. Claro, senador. Eu queria lhe garantir que a operação do Irã é segura. Já temos tudo ajeitado. E não vai beneficiar só o Irã, não. Mas também toda a população da Bahia. Vossa Excelência é um altruísta. Meu Deus, que coisa linda. Eu sabia que tinha sido mal entendido. Então, doutor Gustavo, o senhor tem alguma previsão de quando vai aprovar? Primeiro eu pego os 400 milhões de dólares que iríamos emprestar para o Irã e multiplico por 157 milhões, que é o número de brasileiros e que, tecnicamente, esse dinheiro pertence a eles. Daí eu boto um pouco de juros. Só para garantir que vale a pena investir no real iraniano, que lembremos, nobre senador, passa por uma moratória com 98% de chance de nunca reembolsar o governo brasileiro. Mas eu posso ser altruísta por um dia, exatamente como Vossa Excelência, e dividir esse número pelos habitantes do estado de Vossa Excelência, que daria 500 e alguma coisa. 514 mil. Portanto, eu aprovo essa operação daqui a 90 milhões de anos. Senador. Oxê, doutor Gustavo, não seja tão inflexível. Flexível é o dinheiro que vai e volta. Sem isso, não tem negócio. Eu vou levar isso para plenário. Eu vou botar tudo na mesa. Como o senhor quiser. Tá, e essa reunião acabou. E você? Que buraco você saiu? Correntina, senador. Nunca ouvi falar. Fica na Bahia. Boa tarde. Acho que a crise atinge a Ásia. Tudo indica que pode atingir o mundo inteiro. Presidente, ministro. Por favor. Gustavo. Nós temos passado por um momento complicado e não é mistério que o pior ainda está por vir. Eu não sei qual o impacto dessa crise nos tigres asiáticos, mas eu resolvi tomar uma decisão que eu acho que já deveria ter tomado há muito mais tempo. Você é o novo presidente do Banco Central. O senhor alcançou o seu objetivo. Logo em seguida, o senhor ganhou um prêmio internacional, Central Banker of the Year, pela revista Euromoney. Porém, durante o seu período à frente do banco, com a sua política monetária e o câmbio, o desemprego no Brasil atingiu um nível recorde, 9,6%, de acordo com o IBGE. O senhor se tornou o inimigo número um da indústria nacional. O câmbio é uma espécie de mágica. O nosso produto é mal feito, custa uma grana para embarcar. E a senhora sabe como é que se resolve? Mais câmbio. A incompetência de um produtor vira custo social. A senhora já ouviu falar em Celso Furtado? Socialização das perdas? Quer um cafezinho? Gustavo, a Ásia inteira tá apanhando, viu? Bolsa, câmbio, juros, e não é só a Tailândia, não. Indonésia, Coreia, até a Malásia tá falando em controle de capitais. Olha, é uma bola de neve. O Brasil é grande, tem liquidez e é aí que eles vão atacar, Denise. Nós estamos preparados. Zé, mas o anúncio do plano pegou também. Será que eles vão realmente atacar? Derivativos é onde a batalha vai ter lugar. Eles vão tentar.
Vão tentar e a gente vai bater sem piedade. Stop. O tsunami tá chegando. Cadê o Gilbert? Daqui essa sala de reunião. Ninguém precisa saber que nós operamos derivativos. Que diferença faz? Vou pegar esses filhos da puta de surpresa. Acostumaram a achar que no Banco Central só tem trouxa? Hoje eles vão aprender a lição. Isso pode deixar muita gente machucada. As mesmas cartazenas de sempre. É tudo dinheiro de malandro, Denise. E o câmbio? Vai ficar como está. Se ficar como está, os bancos vão quebrar. Eles vão ter liquidez para atender os clientes. Eles deviam saber que não se deve apostar contra o real. Gustavo, apostar numa desvalorização do real não quer dizer que eles não acreditem em você. Essa não é uma guerra pessoal. É uma crise internacional. Está todo mundo envolvido. Considerada a maior crise internacional das últimas décadas. Para evitar o colapso, o governo vem adotando medidas austeras, como a elevação da taxa de juros, o que tem agravado os problemas sociais. Setores da indústria indicam que a única saída será o Banco Central finalmente desvalorizar o real. Bom, a essa altura você sabe que a situação não é nada boa, né? Se a economia continuar do jeito que está, nós vamos ficar muito vulneráveis. Mas nós já vencemos a crise do México e da Ásia. Pois é, mas a crise do México, Fernando, ela foi pedagógica. Ela só antecipou o que a gente já devia ter feito há muito tempo, desvalorizar o real. O caminho é inevitável. Fernando, você controlou a inflação, arrumou o país, fez o serviço pesado. Agora está na hora da gente investir no desenvolvimento. Você sabe o quanto isso é importante. Ah, claro, claro, eu entendo, Serra. Essa é a meta. Pois é, então talvez esteja na hora de revisar essa equipe, trazer gente preparada para fazer o país crescer. Esse menino, Gustavo, por exemplo, é um rapaz habilidoso, insubordinado, mas com muitas ideias. Agora, qual é o problema? Ele é considerado inimigo da indústria. Eu pensaria o quanto vale você associar sua imagem a isso, ainda mais num ano eleitoral. Afinal, você vai concorrer contra o Lula, de novo. Eu sei, vocês sabem, é público e notório, Fernando Henrique comprou os votos da emenda da reeleição. Quer dizer, é uma sede de poder, uma coisa que eu nunca vi nesses anos todos de política. E o PT é terminantemente contra a reeleição, nós somos um partido a favor da democracia. E tem essa austeridade econômica desse governo, que é um descalabro, é um absurdo, eles vão afundar o Brasil, eles vão afundar o Brasil com essa insensibilidade do Banco Central. Fernando Henrique está cansado de jogar na retranca. O sucesso do governo dele se deve à nossa postura. Você bem leu no Washington Post, Pedro. Nós viramos uma referência internacional. Sim, sim. Mas ele vai concorrer à reeleição. E quer investir no desenvolvimento. Você sabe muito bem que faz parte. Se ele for reeleito, vai ser por causa do real. Eu falo para você, eu não vou desvalorizar minha moeda. Eu não vou desvalorizar minha moeda. Gustavo, o real é a moeda do povo. E Fernando Henrique é o presidente do Brasil. Ele vai decidir o caminho. A crise agora é na Rússia. Tem banco quebrando em Nova York, eu nem sei o tamanho disso. Mais uma bola de neve, é? Tá mais pra avalanche. Você sabe o que fazer, Denise, pra cima deles. Gustavo. Gustavo. Eu queria comunicar que eu tô pedindo a demissão do banco. Por quê? Eu sempre fiquei do seu lado, eu sempre te apoiei, você sabe disso. Mas eu não concordo com o caminho que as coisas estão tomando, então eu prefiro sair. Obrigado pela sinceridade. Obrigado. Gilbert. A gente se fala, Denise. Só mais uma coisinha. Você fez um ótimo trabalho aqui e agora com a sua saída, eu imagino que você seja disputado pelos investidores. Se isso realmente aconteceu, espero que você não entre em contato com ninguém da minha equipe.
Eu tenho certeza que você me entende. Sim, claro. Foi aconselhado de uma maneira completamente equivocada. A situação da Rússia é bem mais grave do que parece ser. Muito pior do que a da Ásia, presidente. E como a gente resolve? Dobramos a taxa de juros a 40% ao ano. 40%? Mas que bela solução. É a única solução. E o presidente? O que faz o presidente em uma hora dessa? Nós estamos a um mês das eleições. Só o presidente é capaz de explicar ao país a dimensão mundial da situação. Recorrer ao FMI hoje em dia não é mais o fantasma que foi no passado, presidente. Se nós quisermos vencer, nós temos que acreditar no real. Ele é e sempre foi o carro-chefe do seu governo. A semana que vem eu faço um discurso no Planalto. O último antes das eleições. Você escreve. Doutor Franco, por favor, qual é a saída que o banco vai parar a crise da Rússia? O câmbio vai ser mantido? Senhores, é verdade que milhares de brasileiros ficarão desempregados esse ano? Ou que o senhor também vai ser demitido? O Banco Central vai cumprir a sua missão de proteger o poder de compra da nossa moeda. Nós vamos manter a política cambial. O Brasil tem a tradição de cumprir com os compromissos, pelo menos hoje. Pelo menos hoje. Eu agradeço a atenção dos senhores. Doutor Franco. Olha, já se foram 5 bilhões de reservas. A gente fez uma reunião extraordinária com o Copom. Não tem jeito. A bolsa despencou. As nossas reservas cobram. Ninguém quer investir em países emergentes, Gustavo. Escuta. O mundo inteiro sabe da nossa eficiência. O real não vai ser afetado. Estão achando que é hora agora de mexer no câmbio. Essa crise é completamente diferente das outras. O que está acontecendo com você? Você pode me explicar? Amoleceu agora? Amoleceu? Gustavo, ninguém dorme aqui há meses. Ninguém come direito, ninguém vai pra casa. Você sabia que esses caras aí da mesa, eles estão dormindo aqui desde a crise da Ásia? Tá passando a mãozinha na cabeça deles? Não sei, talvez seja o momento de mudar de rumo. Não? Há anos eu tô tentando trazer pra esse país um pouquinho de dignidade e autoestima, Denise. O real foi exatamente isso que aconteceu. Você acha mesmo que eu vou deixar um grupinho de desenvolvimentistas ordinários me curvar? Eles não me atingem, não vão me desvalorizar. E sob a sua liderança, com aperto monetário sem precedentes e o câmbio mantido, veio o desastre. O Brasil quebrou. O senhor acha que errou? Não. O Brasil não quebrou. São 35 bilhões de dólares em reservas. A senhora, por favor, me diga, quebrou como? O senhor acha que errou? Doutor Gustavo Franco, são milhares os brasileiros engasgados com as crises do governo Fernando Henrique. O senhor não acha que esta entrevista pode ser uma ótima oportunidade para o senhor conversar com essa gente? Para o senhor reconhecer os seus erros. Sei que nunca mais ia ter que lidar com uma filha da puta dessa. Fala baixo. Babaca, tá achando que vai impressionar contra a parede, é? Para, Gustavo. Passei anos da minha vida pra criar o plano econômico mais bem-sucedido da história desse país. Não elegi duas vezes um presidente pra ficar aguentando uma babaca, chega, uma desaforada, chega. Uma louca! Para com isso. Parou. Por que você aceitou fazer essa entrevista? O que você acha que eu aceitei? Você sabia o que eles queriam, não sabia? Muito bem, acabar com o meu legado, acabar com a minha imagem. O que vai acabar com o seu legado? Isso que a gente vai ver daqui a pouco. Você acha que eu errei? Diz pra mim. Você ficou comigo o tempo inteiro, do meu lado. Sempre. Eu errei, Denise. Aonde? Eu não acho que você errou. Eu só acho que pessoas como você têm um preço pra pagar. Um preço alto.
Napoleão foi o maior líder que esse mundo já teve. Herói militar, primeiro cônsul, imperador. Sabe o que finalmente o derrubou, Denise? Uma batalha contra a Rússia. Napoleão foi obrigado a abdicar, exilado. Nunca mais se recuperou totalmente. Depois de um tempo, menos de um ano, voltou ao poder. Durante séculos disseram que ele tinha morrido com câncer no estômago, até descobrirem que ele foi envenenado pela oposição. Eu não vou deixar ninguém reescrever a minha história. A minha cabeça eu não vou abaixar. Vou dizer que essa entrevista acabou. Essa entrevista não acabou. Quero continuar. O senhor está bem? Estou ótimo. Não é a minha intenção lhe causar qualquer desconforto com essa entrevista. Por favor. Aonde paramos? Março de 99. Essa situação com o Itamar, sabe? Eu ainda não entendi por que ele faz isso. Parece mais uma vendeta pessoal do que qualquer outra coisa. Agora ele diz que criou o real e o senhor se aproveitou, presidente. Tá difícil, sabe? Vamos acabar com essa gritaria, vamos botar em prática as metas com o FMI e desmontaremos essa crise como fizemos com todas as outras, presidente. Você pensou numa desvalorização? Não. Ainda não é momento para isso. Parece que o Chico também tem algumas ideias. Presidente, eu prefiro não saber das ideias do Chico. Se o senhor optar por fazer com ele, eu sugiro que faça imediatamente. Mas se for comigo, vai ter que ser do meu jeito. Eu sei exatamente o que o real precisa. O peixe? Sem defeito. Alô? Gustavo, é o Fernando Henrique. Presidente. Olha, eu resolvi que vou dar uma chance pro Chico. Eu acho que é hora de experimentar um novo rumo. Ok, eu vou falar com a minha equipe. Gustavo, eu não teria conseguido sem você. Obrigado. E aí? Como é que você tá? Bom, o ministro da Fazenda acompanha a política econômica que ele acredita. A partir do momento que ela muda, a liderança muda. Não tenho mais por que ficar aqui. Não, Pedro. É num momento de crise que um líder tem que ficar. Lembra?
E assim o senhor foi demitido. O presidente fez o que achava melhor. E o real finalmente desvalorizado. Doutor Gustavo, o senhor acha justo dizer que, graças à sua insistência em valorizar o real, o que levou ao desemprego de milhões de brasileiros tenha sido também a causa principal da... Renata, é uma entrevista. Entrevista? Você não disse que não ia falar mais nada antes da CPI? Não, tá tudo bem. Ele só tá falando sobre o tempo dele no governo. Eu não tô falando com você, eu tô falando com meu marido. Não dá pra acreditar em você. Mentiroso. Eu não aguento mais. Licença. Renata. Renata! Pode ter um pouco de calma. Não dá, não adianta. Não dá pra falar com você. Pedindo pra você ter calma. E eu tô te dizendo que talvez eu não aguente. Eu não vou aguentar se for desse jeito. Calma, eu tô calma! Volta pro Rio, o Rafael precisa de você. Eu sei que minha filha precisa de mim. Aliás, que bom! Que bom! E que bom pra você! Que não precisa de ninguém, só de você. E quer saber? Que escolha as piores horas pra me contar as coisas. Pelo amor de Deus, a jornalista tá aí fora. Vocês estão gritando, por favor. Vamos chamar! Chama a jornalista! Vamos lá, gente, chama ela. Você não quer conversar? Então vamos conversar. Todo mundo junto, assim, você fala tudo da sua vida, conta tudo da minha também, não é? Então, Renata, vamos lá, eu quero Renata, falar com Renata, ela. Eu quero falar com ela. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Quando? Vai. Quando? Não entende que eu não quero te perder de novo pra tudo isso. Pro governo, eu não vou te perder de novo. Tô cansada. Tô cansada. Eu não aguento mais. Pra mim, chega. Você já teve sua chance. Olha, Gustavo, a gente trabalha juntos há 10 anos, né? Eu vou te dizer uma coisa que eu já devia ter te falado faz tempo. Você é um idiota. Você não tem medo de nada. Você não tem medo de ir preso, de perder sua mulher, sua família, sua liberdade. Se a única coisa que te importa é o real... Parabéns, viu? Você criou o plano que salvou o Brasil. Você é um gênio. Você devia falar isso pra jornalista. Sabe que eu nunca tinha entendido essa sua necessidade aí de passar essa imagem de egocêntrico, narcisista. Isso é uma máscara, né? Você se importa com os outros. Mas admitir isso seria uma fraqueza grande demais. Né? Mais alguma coisa? Se organiza aí. Tá na hora da CPI. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de parabenizar o senhor pela maneira serena, competente e isenta com que tem conduzido os trabalhos dessa comissão. Gostaria de perguntar ao senhor Gustavo Franco. O senhor foi diretor de assuntos internacionais do Banco Central entre os anos de 94 a 97. Isso procede, doutor? Sim, excelência. E foi justamente nesse período que foram criadas as contas CC5. As contas CC5 foram criadas em 69. A minha equipe elaborou a norma que trouxe para o banco uma movimentação cambial que ocorria na informalidade com os doleiros. As contas CC5 serviram para beneficiar, repito, beneficiar pessoas honestas. Acontece que a mesma norma editada pelo senhor e pela sua equipe foi responsável por que pessoas desonestas evadissem mais de 30 bilhões de dólares desse país para o exterior. Não se pode confundir o veículo com a carga. Eu vou explicar para Vossa Excelência. Por exemplo,
Se um sujeito rouba um banco e foge de motocicleta, não significa... Ordem na casa, senhores. Que devemos proibir as motocicletas. Ordem na casa! Silêncio, senhor! Senhor presidente! Doutor Gustavo Franco, o senhor zomba dessa augusta comissão e dos nobres parlamentares que a compõem. Por favor, doutor Gustavo Franco, mais respeito com essa casa. O senhor sabia que essas normas facilitavam a evasão de divisas? Eu jamais fui conivente com qualquer tipo... O Banco Central jamais foi conivente com qualquer tipo de evasão. Doutor Gustavo, o senhor compreende que o Ministério Público vai fazer uma investigação absolutamente criteriosa e rigorosa em cima dessas irregularidades, certo? Fomos nós que avisamos ao Ministério Público sobre todas essas irregularidades. O juiz Sérgio Moro e os procuradores de Curitiba têm feito um excepcional trabalho, Vossa Excelência. E isso, na sua opinião, seria um bom álibi? O senhor não acha? Eu? Eu não tenho que achar nada, quem tem que achar o Ministério Público. E eles vão achar, com certeza eles vão achar. A que se deveu, doutor Gustavo, a enorme saída de dólares do país entre os anos 97 e 98? Passávamos por uma crise na Ásia e depois na Rússia. As respostas, respostas, precisamos de respostas. Bom, me parece que a comissão está excessivamente focada nas normas do banco e pouco interessada nos bandidos. Eu imagino que Vossa Excelência queira saber as suas respostas, não é mesmo? A verdade, doutor Gustavo, é que poucas pessoas fizeram tão mal à moeda nacional quanto o senhor. No meu tempo de governo, nós reconstruímos a moeda nacional. Vocês quebraram o Brasil 3 vezes. Nós enfrentamos e vencemos 3 crises internacionais. Venceram? É que o senhor não deve estar lembrado, devia estar ocupado se opondo ao cardápio do Palácio do Planalto. Que isso, senhor presidente? Senhor presidente, é uma ofensa a essa casa. O senhor pode não saber, mas essa casa é a casa do povo brasileiro. E é um absurdo o senhor vir aqui hoje e tentar justificar com crises internacionais, um fracasso na economia, que é um fracasso pessoal seu, doutor Gustavo Franco. A minha liderança salvou o país da hiperinflação e para isso eu fiz tudo, hein? Absolutamente tudo que foi necessário. Com certeza, vocês fizeram tudo. E deixaram uma herança nefasta, uma herança maldita para esse país. É, para dar ao partido de Vossa Excelência a chance de investir no desenvolvimento. Eu só espero que os senhores sejam responsáveis, porque senão teremos que voltar daqui uns anos para resolver tudo de novo. Doutor Gustavo Franco, o senhor não tem o direito de vir a esta casa, a essa respeitável e prestigiosa casa hoje, para apontar o dedo para quem quer que seja. Nem para mim, nem para o meu partido, o Partido dos Trabalhadores. O PT tem um histórico ilibado de transparência, de luta contra a corrupção e de lisura no trato da coisa pública. O PT defende o povo pobre desse país, ao contrário das elites que o senhor vem aqui representar. Nós estamos do lado da verdade, doutor Gustavo Franco. A verdade? A verdade, nobre senador, é que eu estou aqui representando o real e Vossa Excelência. Senhor presidente, eu peço que esse último comentário do Dr. Franco seja retirado das notas taquigráficas. Isso não tem nada a ver com o que a gente está buscando aqui nessa comissão. E eu conclamo agora a bancada petista, a bancada do meu partido, a se retirar em processo dessa comissão contra essa palhaçada.